Glória e poder de São José. pelo Padre Ascânio Brandão, editora Maria Canal Leconde. Caros ouvintes, por favor, curtam o vídeo, inscrevam-se no canal, comentem. Tendo do engajamento, você auxilia na disseminação deste conteúdo, assim como na ampliação do meu trabalho. Peço para que por favor orem por mim e por todos nós roguem por mim a Deus em especial e caso queiram contribuir para com este trabalho centavos serão muito bem vindos via Pix apoia a silvaquinha também é possível auxiliar este trabalho comprando livros que chegam até mim pela lista de desejos da Amazon os links todos estão no descritivo. E torne-se membro aqui do canal. Tornando-se membro, você também estará auxiliando neste trabalho e terá acesso a conteúdos diferenciados. Há diversas opções aí para assinatura de membro no canal. Basta buscá-lo. Muito obrigada pela presença. A todos uma boa escuta e que Deus vos guie e vos guarde agora e sempre. Amém. 12 de Março São José e os Santos As Estrelas do Sonho de José É bem verdade que a devoção a São José depois de Maria foi sempre a devoção predileta dos predestinados, dos santos. As relações íntimas do Santo Patriarca com Jesus e Maria levaram os justos a recorrer, cheios de confiança, a Ele. Na certeza de melhor servirem a Jesus e Maria. É uma devoção de vida interior, uma escola de santidade. Não é José a criatura que mais aproveitou a vida de intimidade com Jesus e Maria? Vida que é o encanto de todas as almas interiores? A sua devoção a fervora, leva a Maria e ao coração de Jesus. O venerável padre Lalemã. Não se cansava de recomendar a devoção a São José como meio seguro de alcançar a perfeição e chegar à santidade. A grandeza incomparável do Grande Santo foi figurada no Antigo Testamento, naquelas onze estrelas que José, filho de Jacó, vira a seus pés com o sol e a lua. Segundo os comentários da Escritura, estas estrelas representam os santos que brilham no céu. Fulgebunt in perpetuas eternitates. Brilham como estrelas na eternidade. Estrelas são os apóstolos, os anjos do céu. Todos estão submissos a São José e o veneram depois que Maria e o próprio Jesus lhe obedeceram em Nazaré. Jesus, o Sol, Maria, a Lua. Junto ao novo José da nova lei. O maior dos santos é, pois, o mais querido e venerado dos próprios santos. O mais celeste do... Os mais celestes doutores celebram com panegíricos e comentários admiráveis as glórias de São José, muito antes do esplendor do culto. Santo Agostinho mostrou a beleza e a excelência da união de José e Maria. São João Crisóstomo exalta os méritos daquele que mereceu ser escolhido entre todos os homens. Para ser o pai adotivo do filho unigênito de Deus. São Jerônimo defendeu com ardor contra os hereges a perpétua virgindade de São José. São Bernardo fala com tanta ternura de São José como falou de Maria Santíssima. São Bernardino de Sena que apóstolo e cantor magnífico das glórias e privilégios de São José! Santo Tomás de Aquino, com aquela autoridade de doutor angélico, Defende muitos privilégios e glórias de São José. E que dizer de São Francisco de Sales, Santo Afonso, Santo Inácio e tantos outros homens de Deus, fundadores de ordens e institutos religiosos, apóstolos do povo, doutores do povo cristão, almas angélicas de tantas virgens admiráveis, cuja devoção a São José foi tão ardente e fervorosa? São José é verdadeiramente o santo da devoção dos santos. Devotos e apóstolos de São José. Santa Madalena de Pazes viu no céu a glória de São José e nunca deixou de o invocar porque sabia quanto poder tem ele junto de Deus. Santo Inácio, fundador da Companhia de Jesus, bem revela nos seus admiráveis exercícios espirituais como era devoto de São José. Tinha no seu oratório uma imagem do Santo esposo de Maria. E diante dele gostava de meditar e celebrar o santo ofício da missa. Aos pés do grande Mestre do Amor Divino, depunha por escrito, muitas vezes, suas maiores dúvidas e dificuldades. É sob a inspiração de São José que se tornou Inácio tão hábil na arte divina de dirigir as almas. Santa Margarida de Cortona, desde a conversão, cada dia se recomendava ao Santo Pai Adotivo de Jesus. Um dia lhe aparece nosso Senhor dizendo, Margarida, quero que saibas, a tua devoção a São José, meu pai adotivo, muito me é agradável. Eis porque desejo que cada dia prestes algum tributo de louvor em honra dele. José me é muito caro e amado de meu coração. Afervorada por estas palavras, a Santa Penitente nunca deixou de oferecer até a morte inúmeros atos de veneração ao santo patriarca. São Luís de Gonzaga, o angélico moço, desde pequeno, se consagrou a imitar a pureza de São José. Tinha para com ele uma devoção toda filial. O lírio de São José tocou aquela alma e a encheu de suave perfume da virtude dos anjos. O beato Hermann José da Ordem Premonstratense se distinguia pelo amor cheio de ternura para com José. Este moço admirável, numa visão do céu, teve a ventura de contemplar Maria, e a mãe do céu lhe recomenda que em honra do seu esposo acrescentasse ao seu nome o de José. São João Batista de La Salle, o fundador dos Irmãos das Escolas Cristãs, desde pequenino honrava com devoção encantadora a São José. Cada dia rezava as ladainhas do santo e mais tarde ordenou aos seus filhos que a recitassem a fim de obterem do Santo Patriarca o zelo e dedicação necessário para a formação da juventude. Santo Afonso nunca separou em suas orações os nomes santíssimos de Jesus, Maria e José. Fora apóstolo do culto josefino. Escreveu páginas tocantes naquele seu estilo simples e belo sobre as grandezas e o poder de São José. O Santo Curadars. Se fez um perfeito imitador de São José, trabalhando em silêncio sob os olhares de Jesus e Maria. Imitou e pregou a devoção a São José. Impossível dizer quanto e como tantos santos amaram e cultivaram a devoção ao santo esposo de Maria. Não haverá um só predestinado, um herói da santidade que não tenha invocado e procurado imitar a São José no amor e dedicação. No serviço de Jesus e Maria. Exemplo: São José e os estudantes. Os estudantes invocam a São José com grande eficácia nas suas dificuldades. Contam-se prodígios do Santo Patriarca. Conta Milhaud que, um, num seminário da França, um clérigo dotado de ótimas qualidades. Piedoso e aplicado aos estudos, sentia dificuldades no estudo do latim. Estava para ser dispensado pelos superiores, que, verdadeiramente tristes, viam a impossibilidade do pobre moço em dar conta dos estudos eclesiásticos. O piedoso clérigo não desanimava. Uma grande confiança na proteção de São José o levou a se prostrar, banhado em lágrimas, ante o altar do santo. Não podia se conformar em ver todo o seu sublime ideal desfeito. Ó oh, meu São José, valei-me. Se chegar ao sacerdócio, serei apóstolo do vosso culto. A prece foi ouvida. No dia seguinte, tudo se esclarece. Percebe as lições com clareza e segue as aulas com proveito. Os mestres e colegas se admiram de tão súbita mudança o clérigo de último vem a ser dos primeiros na classe ordenou-se sacerdote foi mais tarde professor de teologia no seminário vigário geral da diocese e cumpriu generosamente a promessa fora um grande apóstolo do culto de São José São João Bermans foi um dos mais perfeitos modelos da devoção a São José quando estudava filosofia, ao chegar ao exame, dizia: O patrono deste exame será meu São José. Se for feliz, hei de rezar três terços em sua honra. Percorrerei meus cadernos, e se puder percorrer todos e gravá-los bem na memória, farei uma devoção especial a São José. E todo o exame colocado sob a proteção do Santo Esposo de Maria era brilhante e feliz. São João Berman teve a honra de defender em público, com nota de distinção com louvor, uma série de teses filosóficas. O Angélico Moço da Companhia de Jesus se santificou na Escola da Humildade e Pureza de São José.